notícias, pronto. Não, você é convidada, você não faz loucura. Fala galera, eu sou o Murilo Faria. Eu sou o Matheus Amaral. Nós temos essa pessoa aqui, essa Ninfeitinha. A minha califa do YouTube. E seja bem-vindo ao pior react do mundo. Hoje a gente vai assistir o vídeo do Leandro Pessoa. Pegando mulheres sem falar uma palavra. Se arrependa. Você me chamou pra entrar no seu carro, ainda bem que você mandou. Sai do meu carro. Sai. Deixa eu sair mais. Tá bom, velho. Já começa foda. E aí, maninhos, beleza? Eu sou o Leandrinho e hoje estou trazendo mais uma vez a pegadinha da mulher interesseira. No vídeo passado eu falei que se batesse 3 mil likes, é todo baiano, eu velho. bateu 19 mil. E a meta pra esse vídeo aqui Esse vídeo aqui. 20 mil likes. 20 mil. Vocês já deixam seu like, beleza? E quem é novo aqui no canal já se inscreve aqui. Xenofobia aqui é um processo. Deixe seu like e compartilhe esse vídeo com os amigos. Vou indicar aqui pra vocês 3 canais, show de bola. Primeiro é do meu parceiro Todo tiozão, Mateuzinho, né, bicho? canal Chora Chora Mais. Mais, moleque manda bem demais nos Todo vlogs. tiozão, né, o bicho? O próximo 3 canais aqui do meu parceiro. 3 canais. o YouTube, que é do Max e do Alex, os moleque manda bem demais. Tá aqui na descrição o canal deles dois. E por último vou indicar pra vocês imitando o canal do isso. meu parceiro Ivan Online, moleque faz entrevistas, vai lá dar uma conferida. Tamo junto e é nóis. Off-like e vamos lá. Bom. Puxa GTA, é? GTA. Você quer que eu entre? Não, pô. Sério? Que mulher boa, né? Tudo bem. Poxa, eu nem queria entrar, mas já que você chamou, né? Já que você insistiu tanto. Mas isso não for vontade, velho. Eu sou homem. E aí, tudo bom? Tudo bem. Legal. Só um minuto. Não precisei falar uma palavra pra você entrar no meu carro, hein? Uma palavra só. Como assim? Muito interesseira. Sai do meu carro. Ah, agora pronto, a pessoa é simpática, você me deixa Sai. idiota. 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 Tu é idiota, Ó, tchau. cara. Ah, velho, eu acho que isso é vontade, velho. Fake, você diz, né? Vontade é... É, velho, impossível, velho. Ah, eu acho que não, velho. É fácil, mano. Um carro desse até eu entrava. Eu não entraria. O que eu faço pra fazer isso? Lá na onde ela mora, faz a carroça. Fazer as carroças com os 300 cavalos. Vou chamar o cara. Que mundão, hein? Essa aí eu acho que não é fake. Não dá pra entender o que é? Não. Você quer o quê? Não. Ele quer falar, mas não pode, senão não dá certo. É só o dedinho, tô todo sexo. É porque se ele falar, a mulher desapaixona também, né? Você tem que ir no meu carro. A mulher, não, é impossível esse cara ter esse carro aí. Qual é seu nome? Não posso falar, sou mudo. Eu pensaria que a pessoa era muda também. Tipo, Não, eu nem conheço você. Não vou entrar no seu carro. Diga seu nome. diga seu nome. Sabe? Diga. Rapaz. Rapaz. Pode ter, velho. Diga seu nome. Abriu já era. Abriu já era. Abriu já era. Não fecha não. Tudo bom? Já estou estupada. São 2. Diz uma coisa. Eu poderia ser um bandido, concorda comigo? Um psicopata, poderia te levar pra algum lugar e te estrupar, te matar. É muito engraçado. Estrupar, falou certinho. Estrupar. E por que você tá fazendo isso? Fazendo isso porque eu posso, porque eu quero. Entendeu? Você ser muito interessante. Pode sair do meu carro. Tá bom, obrigada, viu? Mas vai embora. Cusão, velho. Nossa, mas que... Caraca, e se for tipo verdade, imagina tipo o constrangimento da Never guria. forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside my kitchen, begging Vai ter soda all up nenhuma, on the floor. né? Homies banging Ah, on. o cara que abre a porta, velho. Uai. Honesto. Honesta não. É, isso que eu fiquei meio... Ué. Velho. Um Ué. dia, sei lá, que vai dar um fora nele. Não. Tá louco? Não.
Ah, porra, essa aí foi arretada, bichinho. Não vou entrar no seu carro, você tá louco? Tá achando que eu sou o quê? Não, isso aí que é um cameraman, Não vou rapaz. entrar. O cara foi no meio do pneu da moto. O cara vai nas, Aprende, seu bom. nas entranhas. Eu não vou entrar no seu carro. Não. Porque eu não quero. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Homies banging on the dope, but ripping the 40. Vergonha. Né? Com o carro desse eu não consegui, imagina assim. Parece muito GTA, né, essa vida dele. Você dá uma buzinadinha. Você quer aventura, docinho. Diversão. Não, você tá maluco? Pensei que você fosse pedir informação, pô. Não, não dá mais. Você faz isso sempre, é com todas as garotas que você vê por aí. Só hoje Não, que eu não aluguei vou, o não sou carro. tão fácil assim, tá louco? Jamais. Não vou, não. Não sou tão fácil assim, tá louco, cara. Não sou tão fácil assim, tá sério. My man is courses that fit the opera. That's why I need phantoms. I got my doubt at gunpoint. That's why I need ransoms and I be handsome. That's why I got your girl before the money. Honestly, I thought I'd have 30 M's before my 20s, but I'm cool with how it's happening. Girl in San Fran who wants to cross routes with me like a young Colin Kaepernick. Treat the money like a ladder, I'm passing it. Cause my Prazer, meu nome é Leandro. Você é muito linda, sabia? Obrigada. Você é um cavaleiro. Obrigado. Não, porra. Mas você tem Cavaleiro. linda, você tem interesseira. Sério isso? Seríssimo, muito interesseira. Nem falei meu nome, só chamei com o dedinho, você já entrou no meu carro, velho. Muito interesseira, sai do meu carro. Você me conhece pra você tá falando isso? Sai do meu carro. Você tá louco, só pode. Vai, sai. Caralho, vai tomar no seu cu. Adiós. pretty crazy how this life is mine. Still Esse cara é cuzão também, aí, velho. Vou dar nada. A gente pegou a freira agora aí. Ela é de humanas. De humanas. A gente me sanguinha na praia. Adoro. Eu fui no futuro. Todos nós. Não, tô esperando uma amiga, tô esperando ela chegar. Acho que o mais difícil pra ele foi ficar sem falar nada, tá ligado? É. Neném. Dá vontade de falar pra conversar. Abriu a porta e já era, velho. Mulher entrou sem saber, velho, nada, velho. Né? Tipo, eu não. Você é louco. Caraca, velho, abriu a porta e já era. Fazer um vídeo desse com o chefete. E aí, tudo bom? Diz uma coisa. Para aqui um pouquinho. Qual é seu nome? Tava esperando uma amiga? Ah, tô esperando ela hoje numa coisa. E aí deixou ela na laranjada. Você me chamou? Escuta, eu não precisei falar uma palavra pra você entrar no meu carro. Ou você é muito interesseira ou muito fácil. Oi? Cara, não falei nada, só chamei você com o dedinho, você entrou, velho. Cara, né? Só tava te testando, sai do meu carro. Tá o quê? Sai do meu carro. Sai do seu carro? Tá Tá maluco, surda? menino? Tá surda? Você Sai me do meu chamou carro. pra entrar no seu carro e depois você mandou. Sai do meu carro. Sai, Deixa eu sai, deixa sai, eu ser imbecil, Vai, Léo, vai, biscar. Imbecil. On my grind all day, gonna make a million sound that someday. Know I'm in the building when I write this way. Você sabendo que a sua raça. Então é isso, maninho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com os amigos. Tamo junto. Caralho, cuzão. Nossa, vídeo top esse. Parabéns, parabéns pra mim. É, eu só tenho uma coisa pra dizer, velho. Eu vou ter que comprar um carro. O que eu achei mais engraçado foi o sotaque. Eu também, velho. Oxi, Só o dedinho, só mostrei o dedinho. só mostrei o dedinho. Tô retardado. Rapaz, aquela mulher que não quis, a bicha era bruta também, tu viu? Não. Mas abriu a porta e já era. Essa parte aqui, ó, a mulher fala, eu não sou tão fácil assim. Olha. É muito engraçado. Ai, ai. Não sou tão fácil assim, tá louco, cara.
Se inscreve no canal da Caixote. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Dá like e comenta. Meu Deus. Dá like, comenta. O primeiro link é o do vídeo original. Vai lá e comente pelo pior react do mundo. Aguarde o próximo vídeo. E até a próxima decepção da sua vida.